senta assim, ó. Vem. Ó. Aê. É tipo o Cone Crew, te arregaço no free. Não preciso porque minha diretoria está aqui. Cê entendeu nessa levada? E hoje eu te bato que é bem na sua quebrada, meu mano. Que surpreende, cê não entende o verso. Tá ligado que cê não manja do progresso. Meu mano, a rua é nós, eu sigo na batida. Não vai fazer a metade do que fez o mestre Emicida. Cê tá ligado, eu rimo assim do que o mestre Sabota e o Maurinho. Os dois são iguais, raps racionais, cê tá ligado, é minha na solidade. Vai pegar o mic e mandar rima de verdade. Cê tá ligado, eu sou perspicaz. Pega o mic e manda rima de verdade. Coisas que o Thiago não faz. Aê, aê, sem maldade. Como assim? Aê, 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 aê. Mata ele, mata ele. Mata ele, aê. Aí, ó. Realmente é diretoria, irmão. Só que agora eu vou te explicar que você deu vacilação. Eu faço a rima boa e nessa é o extenso. De diretoria sou eu e cê tá suspenso. Então, agora cê aprende, né, irmão? E cê vai ver no truta que eu faço a condição. Eu não faço o que Emicida fez e tá na memória. Até porque eu sou Thiago, faço a minha trajetória. É isso que eu te falo, esse que é o gargalo. E cê vai ver no mano que cê desce pelo ralo. A rua é nós e nessa vai se fuder. A rua vai ser nós quando você desaparecer. Então, vê se aprende sem com ela. A rua é nós sim, quando você desaparecer dela. Caralho, ai! Barulho pras rimas do LC! Barulho pras rimas do Thiago! 1-0, Thiaguinho, Thiaguinho, recomeça! Vai que vai! Aê, aê! Ai! Aê, me manda pra diretoria, seu cuzão. Mas é o meu soco na sua cara que vai ter a direção. Então, cê já aprende aqui como é que eu faço. Fazendo a rima, mano, eu já tô nesse espaço. Eu conquisto o meu espaço. E ele começa quando eu matar esse cabaço que tá na minha frente porque é incompetente. Será que esse cara aqui eu chamo de gente? Sem maldade, mano, aqui eu não vou chamar. Até porque aqui eu vou ter que te explicar. Cê falou que a rua é você na levada. Então vai pra rua, porque a batalha é na calçada. Aí que cê errou e cê vai perder. E cê tá ligado, né, mano? Vai retroceder. O rap cê falou que o Thiago não faz. Só que agora eu vou mostrar que eu sou sagaz. Até porque o bagulho não é a menos. Se eu não faço rap, o LC é muito menos. Ó, ó. Satisfação, pô. É isso, é isso. Ó, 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 ó. Aí, eu tô no calçadão da rua. Eu vim da lama. Do calçadão da rua direto pro calçadão da fama. Tem, tem tanto, pode pá. Eu tô na rua mesmo e cê nem é homem daqui pra vir me tirar. Se eu trouxa no verso, eu acanho. Quer me tirar da rua? O trouxa nem tem o tamanho. Aí, meu mano, cê tá ligado, não vinga história. Mas, parça, eu também faço minha trajetória. Mas eu chego aqui pra rimar, eu faço a minha trajetória. Fazendo rap, rezando pra virar. Cê tá ligado, a rima é verdadeira. Oração de rap como se fosse uma rezadeira. Cê tá ligado, né, cuzão? A rima brisa. E quer ganhar de mim, vê se reza a missa. Vamos para a votação! Barulho pras rimas do Thiago! Barulho pras rimas do LC! E aí, então grita terceiro, pô, vocês estão mortos, olha o tanto de gente que tem aqui embaixo, velho! Porra, caralho! E aí, quem começa? Terceiro round, bate e volta, LC começa! Quem que é o terceiro round? Muito louco, grito o quê? Sangue! Yeah, vem com a inspiração, é terceiro! Vem, aí! Tá energia, mão pra cima! Vem! Aí, ó! Ó! Caralho! Aê, aê. E dentro desse beat pode crer que eu jogo o jogo. Eu tô tipo poeta e você vai me ver no topo. Cê tá ligado? Então pode.
pode pá. Só que é susto do caralho, pena que não dá trabalho. Não cansa de inveja. Aê. Por isso que você cola num bagulho sem cover. Você faz o jogo e nele eu sou o game over. Então, vê se aprende, né, mano? Por isso que você é excremento. Eu rezo a missa, meu Deus do céu, dá um pouquinho aqui de talento. Aê! Um pouco de talento, cê é alienado. Pede pro santo, eu faço uns versos, são santificados. Cê entendeu qual que é a fita, meu mano? Não vem na rima, bem. Nos seus versos ruim, ninguém bota fé. Agora, né, mano, cê tá nessa ampulheta. Já faço a rima que é boa, acabando com esse careta. É santificado, né, mano? Agora arruma uma treta. Mas cê é feio pra caralho, com essa cara de capeta. Yeah, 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 yeah. É tipo ampulheta, representando meu talento. Pega ampulheta, truta que já acabou seu tempo. Porque no frio eu não dou brecha. Santificado, cê só fala merda. Sou sante, represento marecha. Sabe por que que eu acabo com esse cabaço? Não acabou meu tempo, ele sou eu mesmo que faço. Até porque nessa ideia aqui você se fudeu. Marechal, eu sou o caminho, cê pegou ele, mas cê se perdeu. Aê. Porque cê não é amigo, eu sou a legião urbana vivendo entre tempos perdidos. Cê tá ligado, pode pá. Porque do crime a criança pro rap que eu quero desviar. É por isso que esse cara não é sujeito homem. Tempos perdidos é esse merda quando tá no microfone. Aí, sem maldade eu vou ter que te explicar. É um só caminho, nesse caminho eu sou a pedra que vou te parar. Vamos que vamos! Barulho pras rimas do LC! Barulho pras rimas do Thiago! Pra confirmar, LC! Thiago! Ergue a mão, família, pro LC! Ergue a mão pro LC! Vai abaixando conforme eu for contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 60. 61. Ergue a mão pro Thiago agora, família. Quem gostou das rimas do Thiago? Vai abaixando de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 56, 57, 58, 59, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 60, 61, velho! Vai ter quanto round, família? Porra, velho! 61 a 61, velho! Vai, quarto round! Não, peraí, vai aqui, vai quarto round, mano. Vai quarto round nessa porra. Faz tempo que nós não tem quarto round, hein, mano? Quando bate mão assim é foda. Vai que vai, então solta, mais um bate e volta aí. Vem com a energia, vem com a energia. Vem! Uou, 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 uou. Aê, aê. Vem com nós assim, desse jeito. Satisfação a todos nós, estamos vivos. Yeah, yeah, yeah. Aê. O beat é 4x4, parça, irmão do bem. Referência, porque no quarto eu te bato também. Cê tá ligado, esse é o começo. Eu falo de um quarto, minha carreira, você não faz nem um terço. Aê, me bate no quarto, só que cê é animal. Tô tranquilo, sou viado, sou hétero, sexual. Já você é viado, cê vai me bater no quarto. Eu não entendo, mano, eu te mato, isso é fato. Animal, não é, é sem demência. E na batalha cê vai ter que arcar com suas consequências. Cê tá ligado, pode quem não rime. É tipo japonês que não voa, LC anime. É isso que eu faço, a sua rima vai perder. Então, irmão, agora eu mostro RAB. Pra quem voou, faz melhor no meu lugar. Falo pra tu, pra quem me vaiou, satisfação. Pra quem não vai, tomar no cu. Aê, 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 aê. Pena que nesse verso, o rap é rúdico. Eu não mando tomar no cu, máximo respeito a todo público. Pode crer, na moral, cê vai se perder.
ter respeito também. Aê, meu mano, eu sei disso. Cê fala de rap, mas não tem o seu compromisso. Respeita pra ter respeito, só que cê não é ligeiro. Os caras me vaiando disso, respeitou primeiro. Então, como que funciona? Você pode pá? Se eu sou desrespeitado, como que eu vou respeitar? Nossa, que polêmica! Gente! Então vai! Barulho pras rimas do LC! Barulho pras rimas do Thiago! Do LC, família! Chega aí, caralho!